Salve galera, vídeos se iniciando. E aí, tudo beleza com vocês? Um pouco sumido aqui no canal, mas trazer um conteúdozinho básico aqui, que todo mundo tem problema em casa, pessoal. Vou mostrar a vocês. Eu ganhei esse ventilador de um amigo, aí ele disse que não tava rodando mais, ó. Ventiladorzinho Mallory, simples. Aí assim, galera, testei o capacitor, não é, só que ó, tá pesado, ó, muito pesado, que é com o uso, né, aí vai aquecendo, vai pegando sujeira, as peças vão liberando o óleo dela, né, aí ó, tá ligado lá, ó, quando a gente liga aqui, ó, ele fica fazendo um barulho, não dá pra escutar direito o que é que faz barulho, mas ele faz um barulho, mas aí ó, na hora que eu... Deixa eu focar aqui no furo, ó. Pega aqui o alicate, ó. Com a mão mesmo. Ó. Ó. Enganchando, aí fica duro, ó. Aí aqui é sujeira, pessoal. Eu vou abrir ele, vou limpar aqui e mostrar a vocês, ó. Remove esses parafusozinhos aqui, ó. Beleza? Desligar da tomada, né? Nenhum procedimento a gente deve fazer sem desligar da tomada. Beleza? Eu vou desmontar e vou mostrar a vocês aonde que tem que limpar. Beleza? Cuidado para não puxar isso aqui, pessoal. Quando vocês arrancarem aqui, aqui tem umas pecinhas aqui, ó, que ficam presas. Cuidado para não romper. Se romper, você perde seu motor, beleza? Já tirei aqui atrás, ó, essa pecinha. É isso aí. Quer dar esse movimento para a peça não ficar fixa, né? O induzido, porque senão ele vibra muito. Isso já é a maneira de tirar a vibração. Vou dar uma pancadinha aqui, que esse aqui é só um fuso. Muito duro. Senão bate na madeira. Saiu foi com tudo, pessoal. Que é justamente essa bucha que fica aqui dentro. Aí o que é que eu vou fazer? Vou prender na morsa e tentar girar, passar um óleo até ele saltar. Já eu volto aqui para vocês. Voltei, pessoal. Tirei já, ó. Tem que estar entrando e saindo assim, ó. Aí que a gente limpa. Tirar toda essa graxa velha aqui. Agora eu não sei como é que eu vou colocar essa peça aqui dentro novamente. Já tá batendo. Ela é travada. Aí eu tenho essas pinas aqui, ó. Aí só sacar. Aqui, ó. Aí levanta, ó. Apoia e levanta. Isso aqui dá mais luz, ó. Apoia, pina, aí levanta. Tá vendo? Isso é assim, né? Tranquilo. Ela tem essa, é tipo uma esponja, mas isso aqui é pra guardar a lubrificação. Isso aqui não é sujo. É só colocar dentro de volta. Eu vou deixar, eu não vou tirar essa não, porque aqui já guarda a lubrificação, essa esponjinha, sabe? Aí agora, ó, aperta a mola, ó, ela ainda tem uma molinha. Aí a gente baixa com o alicate, ó. E volta ao normal de novo, ó. Mesma coisa, aqui tá alta, ó. Alicate, ó.
baixou. Aí eu dou uma pressãozinha aqui, escorado, né, para poder ficar mais baixo. Aí esse óleo que eu vou usar é um óleo de lubrificação de compressor. Aí a gente bota nessa esponja, sabe? Aí pronto. Aí bota um pouquinho dentro. Aí, ó. Movimento, ó. Show de bola, viu? Sendo assim, pessoal, eu vou só conferir o da frente e tirar essa sujeira aqui, ó. Mas ele tá perfeito, ó. Bem lubrificado ainda. Tá dando ainda um movimento, mas eu vou tirar uns cabelos que tinha aqui, aí eu vou passar um óleozinho aqui dentro. Do lado de fora, pelo lado de dentro eu vou também colocar lá aquela buchinha que eu vou mostrar a vocês, para poder, ela guarda lubrificação, aí a gente deixa. E assim, pessoal, se puder evitar de tirar isso aqui, ó, é o melhor, porque esse é o quando arranca os cabelinhos de cobra aqui, esses fiozinhos que parecem os cabelinhos. Aí é uma dor de cabeça grande, viu? Então eu não aconselho muito a vocês fazerem isso não. Eu acho que ainda tá seco ainda, pessoal. Ó. Funcionando. Aí é aquilo lá. Eu vou deixar ele lubrificar sozinho um pouco, né? Eu fiz a lubrificação dele agora. Aí talvez ele não lubrificou bem ainda. Mas tá aí, ó, rodando, virando. Eu falei, pode ser que seja lubrificação. Ó, tá duro ainda um pouco, tá vendo? O que eu vou fazer? Eu vou tirar aqui atrás. Pesado mesmo. Vou trocar esse capacitor. Lembrando que ele armazena energia, né? Tem que cuidar com ele. Você pega dois cabos aqui, né? O capacitor é responsável pela partida, sabe? Depois dele carregado, você não pode pegar nos cabos. Aí você faz o que? Pega aqui, encosta um no outro. Aí ele descarrega. Engano errado aqui, rapaz, na frente de vocês. Aí,
Cuidado só pra ele não encostar na carcaça, né? Porque isso aqui é 220 volts direto aqui na corrente. Ele é o tubo que funciona como partida. Aí, ó. Tá vendo, pessoal? Defeito? Certo que era lubrificação. Mas aí, ó, coloquei o capacitor, mudou tudo. Aí, ó, perfeito. Encostar. Gostaram aí? Já deixa o like, viu? Isso aí merece like. Esse aqui foi o diagnóstico e a solução. Pronto, agora é só fazer a montagem dele. Montar a carcaça. Aí vocês se inscrevam no canal, galera. Ajuda a gente aí, pai. É difícil. O YouTube aí só dá uma monetização aí se for acima de 1000 inscritos. Eu não tenho esses 1000 inscritos não, mas eu tenho fé em Deus que eu vou conseguir. Porque o nosso conteúdo é exclusivo, né? Não sai imitando ninguém. O estoque que eu faço aqui é eu mesmo que desenvolvo, vou testando. Isso aí, galera. Valeu. Já eu mostro ele montadinho. E aí, galera. Vou fazer a capa do vídeo. Beleza? Se liga aí. É a pancada. É a pedrada. E aí? Show de bola, galera. Valeu. Se inscreve no canal, viu? Valeu.